Aqui, lembra dessa dupla? Lembro. Você tocou muita música de Diana aqui, né? Você veio com disco, era disco na época, né? É, o bigode ainda. Bigode. Bigode caiu tudo. Ficou bem e caiu. Cai tudo, né? Tá tudo bem, Zé. Tá tudo bem, Zé? Graças a Deus, tudo bem. Tô na estrada aí até hoje, né? Aguentando um pouquinho, né? Tá cantando ou só trabalhando agora? Só trabalhando. Quanto tempo você está junto com o Milton? Faz eternidade já, né? Eu tô desde 92. 92, faz tempo, hein? Faz tempinho. Já essa caminhada. O Milton tá firme lá. Firme, graças a Deus. Tudo certinho. Beleza, né? Realmente foi isso. E você continua dando essa coisa pra gente sempre, né? Claro, você é um prazer divulgarmos, né? Parceirão, amigão do peito. Sempre um prazer. Não é sutiã, é amigo do peito. Não. Opa! Eu preciso tocar muito, né, Zanetti? Umas 10 vezes. Zé, obrigado, viu? Pelo espaço aí. Obrigado por tudo, tá? Legal. A noite você tá lá, né? Vamos, né? Virou uma obsessão agora. Vamos fazer um movimento. Mas vai tá ruim aí, não sei o que, mas a pergunta que não se fala. Ah, José, vai. Vai. Tá certo, mas. Volta aqui. Agradeço aí a participação do Zanetti. Um abraço para você. Obrigado, meu querido. Ô, Thiago, antes de você encerrar, vamos ouvir a música de trabalho para depois vocês voltam para encerrar, para fechar. Beleza? Então bora, vamos lá. Gosto de café amargo. Nossa, gosto de café. Arrasta o sofá aí de casa e vamos dançar um pouquinho então, né? Vamos lá.